Ei, pessoal, meu irmão já tá indo pegar o ônibus ali para ir para casa amanhã, mas nós estamos aqui na alegria. Felizmente, né? Porque cada minuto, cada segundo que nós tivemos aqui, onde ele teve, só alegria. Foi Né, André? felicitado. Só alegria, Vai lá, só André, lá. alegria. Só alegria, só alegria. Isso é família. Felicidade. Entendeu? Não vou fazer ele demorar Família. demais por causa do horário do ônibus, né? É. Mas tá registrado esse momento aqui. Fala alguma coisa, quem quiser falar, rapidinho. Eu vou viajar, mas sabe como é que é? Eu vou e o coração fica, né? É. Porque a Eu não metade vou, do. não, eu não vou, não. A metade do Eu coração. também não, eu também não. A metade do coração fica aqui e a outra metade tá lá em São Paulo com a Fiquei minha muito família, né? feliz, viu? Vocês Só todos aqui. felicidade, né? E agora é esperar a próxima de Flávio, né? É. Logo, logo. Com Agora não vai Deus, com a demorar mais, não, tá? família, tudo certo. Isso mesmo. Tchau, tchau! Tchau! Tchau. Beleza.